Hola amigos, yo soy DJ López de Uruguay y estoy pasando aquí para hacer una invitación. Sábado 4 de agosto vamos a estar en El Parador en una noche latina, una noche con mucho reggaetón y tequila. Así que vayan invitando a sus amigos para una noche diferente, una noche única. Sábado 4 de agosto estamos llegando para hacer temblar tapes y tú no puedes esperar. Sábado 4 de agosto, noche latina en El Parador. Marília é uma grande liderança que se revelou nesse processo. Marília é uma pessoa com firmeza, com posicionamento, um grande quadro político e que para nós do PT é muito importante que ela esteja firme e forte na disposição de luta política. Em relação a essa movimentação com o PSB, isso já vem de uma articulação de muito tempo, não é agora. Desde o ano passado a gente tem conversado com lideranças dos partidos de esquerda para resgatar uma aliança progressista e popular no Brasil, que é necessário para enfrentar o golpe. Nós não vamos enfrentar os retrocessos que nós estamos vivendo hoje no Brasil, o desmonte dos direitos, os desmontes da Previdência, se a gente não tiver uma articulação de centro-esquerda no Brasil. O PT sozinho não consegue isso. Então, desde o ano passado, a gente tem colocado nos nossos documentos que a gente vai resgatar essa aliança. E nessa aliança nós colocamos nominalmente o PCdoB, o PSB e o PDT como partidos de conversação. Inclusive criamos uma frente política com eles. O PCdoB deixou aberta a sua ata, né? E é o que nós pretendemos também deixar até o dia 15, até o dia 14, porque dia 15 é o registro das candidaturas. Então nós vamos remeter a decisão, por exemplo, da vice do presidente Lula, nós vamos remeter para a executiva definir. E deve ser feita na véspera da inscrição da candidatura. E a Manuela seria um nome, por exemplo? O PCdoB também deixou a Manuela, também deixou a ata em aberta com a Manuela. Nós vamos continuar conversando e queremos conversar com o PDT também. Pastos no lugar de floresta. A indústria agropecuária e sua relação direta com o desmatamento da Amazônia é o tema do documentário Sob a Pata do Boi, dirigido por Márcio Izense Sá. Se for pensar que está em torno de 202 milhões de hectares, né? A população brasileira está beirando também uns 200. E a gente tem mais de 200 milhões de cabeças. É uma loucura você pensar essa métrica, né? De um boi por hectare por cabeça, né? Por pessoa. Então isso é realmente insustentável. Isso não tem como continuar. E não adianta só tentar reduzir ou criar confinamentos para a pecuária se você não pensa efetivamente para que você precisa comer tanta carne, por que você precisa produzir tanta carne. E não vai adiantar só um debate no Brasil se a China continuar comendo, se a União Europeia continuar comendo, os Estados Unidos. É preciso repensar em nível global os hábitos alimentares da população. Um consumo mais consciente é possível. Incentivar o jovem a permanecer no campo e se tornar agricultor. A sucessão rural é uma das principais missões do Jovem Saber, programa que chega à 14ª edição na Contag em Brasília. São 270 trabalhadores entre 16 e 32 anos de idade, que vêm de todas as regiões do país e levam de volta a organização no meio rural. Eu comecei a conhecer o papel que o movimento sindical tem. E sendo uma jovem agricultora familiar, eu me senti assim, por estar nesse espaço, o quanto eu tinha que lutar cada vez mais. Eu vi a importância que tem o agricultor e a agricultora familiar na vida de milhares e milhares de pessoas no nosso Brasil, porque a gente consegue produzir alimentos e esse alimento, ele alimenta toda a população. Então, o que seria das nossas vidas se não fosse o agricultor? Então, eu sou uma jovem agricultora, tenho minha produção, tenho minha plantação. O orgulho de ser um jovem trabalhador rural e incentivar outros a seguirem a profissão também foi ressaltado por Adriana Silva. Elucida, né, a nossa juventude a assumir a nossa identidade. Sou trabalhadora rural, sou camponesa, sou sertaneja e contribuo para que esse país ele continue sendo alimentado e da melhor forma possível. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.